hoje está sendo lançado aqui em Maringá o projeto Energia em Quadra, com apoio do vereador e presidente do PT, Mário Verri. Qual foi o trabalho para trazer esse esporte para as crianças carentes de Maringá? Bom, esse é um projeto que já existe em 22 estados brasileiros e até no Paraná, como Curitiba e outras cidades. E como nós tivemos a oportunidade de conhecer e poder buscar junto à sua coordenação, que eu agradeço muito em atender a gente muito bem, e com o apoio da Itaipu, sabe, eu vejo que essa situação da Itaipu poder investir na cidade de Maringá num projeto como esse, e a prefeitura também aceitando, abrindo espaço para que isso possa acontecer, vai ser muito bom. São pelo menos 1.000 crianças que vão poder ser atendidas e a gente está muito feliz com isso. Enio, mais uma vez a Itaipu dentro de um projeto social, trazendo esporte e educação para as crianças de 7 a 13 anos. Olha, a Itaipu ela tem como missão, além, lógico, de produzir energia de qualidade barata, ela tem uma obrigação, portanto, é missão, também na política ambiental e social. E eu não tenho dúvidas que nada está mais construído num projeto de inclusão social do que um projeto como esse do futebol de rua. É a presença nas escolas, o que já é um esporte da cultura das nossas crianças, do nosso país. Isso permitirá experiências de contraturno, permitirá com isso que você mantenha as crianças na escola. E o presidente Lula, quando ele fez o lançamento do Pé de Meia agora, essa semana, ele citou exatamente isso. O Brasil, ele deve aos estudantes, ele tem a obrigação de mantê-los na escola. E eu não tenho dúvida que os vários projetos que Itaipu financia hoje por todo o Paraná e parte do Mato Grosso do Sul, e em especial este, com 10 escolas aqui em Maringá, farão a diferença exatamente na linha defendida pelo presidente Lula. Fala um pouquinho desse projeto Futebol de Rua, né? Como nasce, a gente sabe que não é uma novidade para Maringá, mas já está em várias cidades e vários estados do Brasil. Isso, hoje a gente atua em 22 estados e em 90 municípios do Brasil, nas 5 regiões. É um projeto que tem a premissa do esporte educacional, né? A nossa missão aqui é promover a cidadania. A gente não tem a intenção de revelar talento, isso é natural da criança, se acontecer, que ótimo, ela é encaminhada, mas não é o nosso primordial. O nosso primordial é oferecer esporte, educação, dentro do contraturno escolar, para crianças e adolescentes de 7 a 13 anos. Já foram selecionados professores, pedagogos que vão fazer parte desse projeto, né? O que, a mensagem que vocês querem trazer para as criançadas que vão poder usufruir dessa modalidade do futebol, que muitas vezes é o sonho de tanta criança, né? Exato. O nosso, a gente faz o futebol de rua, né? Que é aquele futebol no espaço reduzido, sem goleiro. A gente tem alguns valores dentro desse esporte, onde é o fair play, é o jogo limpo, onde a gente traz para dentro da quadra, onde tem o respeito para fora da quadra, com a honestidade, com a transparência. E o drible, no nosso jogo, vale mais que o gol. E fora das quadras, esse conceito do drible é o conceito de driblar as adversidades, driblar as ofertas fáceis, pensando no futuro dessas crianças. Nada mais justo que trazer para dentro da escola, trazer para a escola um ambiente agradável, é o ambiente deles e que eles têm que usufruir com ciência, né? E com alegria, que é o mais importante.